sempre me perturbando. Vai embora. Isso aí! Que interação agradável. Dá pra entender o mau humor dela. A Albion acaba de colocá-la sob severas restrições de dados. Por quê? Bom, ela andou investigando as atividades de dois oficiais de campo deles. E você sabe que transparência não é uma das qualidades preferidas da Albion. Melhor a gente dar uma investigada. Vamos ver o que deixou os mercenários tão assustados. Entendido. Tô enviando as coordenadas dos agentes em questão. Investigue quando puder. Firmeza, bravura, estupidez. Duas dessas qualidades já são suficientes para entrar. Alguns de nós têm as três. É um prazer estar aqui. Agora, mãos à obra. Fantástico. Esses são os dois crápulas da Albion que a recruta está investigando. Veja que tipo de dados sórdidos você consegue recuperar dos ópticos deles. Não se esqueça da água sanitária. Segure esses dados. Eu tô analisando agora. Deve demorar um pouco, então eu sugiro que você vá escanear o outro alvo nesse meio tempo. Coisinhas irritantes do caralho.
O que você achou, Bagley? Nossos alvos têm um hobby bastante medonho. Tudo indica que eles sequestram londrinos sem documentos nas ruas, torturam eles por alguns dias e depois enxotam eles do país. Isso não deve ser bom para o turismo local. Tudo isso estava nos Optics? Eles têm tipo um diário do mal? Não só dos Optics, como das câmeras pessoais e do histórico de mensagens. É como se eles fizessem tudo isso com a certeza de que ficariam impunes. Podemos testar essa teoria. Quer que eu envie as informações para a nossa amiga? Sim. Bagley, marca o encontro. Seu quê? Não. Por que chegou agora? É sério isso, filho? Não vou nem você perceber. Você tá de zoeira comigo? Precisa, é sério. Pode ir, você vê. O DedSec precisa de você. Dá pra esperar eu acabar mais uma breja, dá? Façamos assim, a próxima fica por conta da resistência. Isso se você não morrer, claro. Negócio fechado. É só manter as mãos vazias que eu não chamo a polícia. Mais pra fábrica de bom. Então você é o DedSec? Já estava ficando curiosa. Obrigada pelos registros. Eu sabia que a Albion era nefasta, mas isso é desumano. O público precisa saber disso, mas eu não posso publicar. Ainda não. Como assim? O motivo de eu ter pedido a ajuda de vocês é que eles prenderam uma amiga minha. Se ela ainda estiver presa quando essa bomba explodir, os mercenários vão querer se vingar. Por acaso, resgatar pessoas das garras de EMPs é uma das nossas especialidades. Deixa com a gente. Agradeço. Se me ajudar, eu ajudo o DedSec. É um bom acordo. Não tô gostando do que isso vai dar. Encontrei a instalação onde a amiga de nossa recruta está sendo mantida. Manda as coordenadas. Ai, anda louco! Qual é? Sério? Seu pangaré bunda mole. Tomara que você vire cola. Esqueça isso e pegue seus equipamentos. Precisamos de você. Bagley, isso é quase uma maldição. Tá mais pra fábrica de bosta. Eu acho que a gente devia relaxar. Por acaso arrancaram seus cérebros? A pessoa que buscamos está em uma cela não registrada por aqui. Eles provavelmente quiseram evitar todos os trâmites burocráticos que a Albion faz seus funcionários realizarem na hora de torturar civis. Tá? Entendi. Vamos dar uma xeretada por aí. A refém está aqui. Vamos resgatá-la.
Fique alerta. Nós o perdemos. Avise o QG. Prontinho. Algum comentário? Não, eu suspeitei. Eu não estou brincando. Talvez esteja completamente errado, mas um colega falou uma coisa sobre mim. Espero que sua câmera pessoal esteja ligada. Muito bom, parabéns. Entrarei em contato com a recruta assim que a amiga dela estiver a salvo.
desistir uma vez? O alvo está ferido. Não estão me entendendo. Tudo limpo aqui. Não vejo ninguém seguindo você. Tudo resolvido. Sua amiga já tá fora de perigo. Pode publicar tudo. Não sou boba de acreditar que isso vai mudar o mundo, mas vocês me mostraram que toda ajuda é bem-vinda. Você quer lutar? Não comigo, só lutar, sabe? Junto do DedSec. Ok. Tô dentro. Sinto que esse é o início de uma linda amizade entre nós.
Você acha que eu não tô certo? Quanto mais pessoas fodonas no mundo, melhor, cara. Bom, sim. Estou pronta pra ajudar como puder. Maravilha. Gostei bastante. Merda de lixo voador! Thank you.
abaixa a voz pra falar comigo. Localizei o hub do CTOS. Se você está ouvindo isso, é porque quer saber mais sobre o 404. Saber o que nós fazemos. Fazer o que nós fazemos. Vai pro clube do Walk Talk. Quase todo mundo sabe que o clube é uma fachada do Clã Kelly. Mas há outros segredos mais obscuros lá dentro. Você vai ver quando chegar. O Hub acabou de despejar uma grande quantidade de dados no seu Optic. Que abusado. Você deve ter chegado ao número 20 da Fenchurch Street. O clube do Walk Talk fica no topo do prédio. O único acesso é por elevador. Chegamos ao clube do Walk Talk, onde as pessoas que têm dinheiro vêm quando querem mostrar que não têm juízo. O clube do Walk Talk é frequentado por elitistas de todo tipo. E os donos, o Clã Kelly, tem uma IA que fica bisbilhotando para encontrar possíveis chantagens. Encontre essa IA e vamos descobrir o que essa gente corrupta está escondendo. Trocados, né? Ah. Coitado, teve uma vida difícil. Não acredito que isso está acontecendo. Essas desesperadas costumam criar pessoas. Isso não vai acabar bem pra eles. Não deviam ter se metido comigo. Eu sei que tu vai discordar. Babaca. Por que que a chateza sempre acontece? Tá indo pra onde? Cala essa boca e vai cuidar da sua vida. Não gosto. Isso não vai acabar bem pra eles. Não decidiu.
vira e só balança a cabeça. Só isso. Só isso. Só isso. Só isso. Só isso. Eu tava esperando o meu trem, né? E essa menina chegou perto de mim. Tinha 14 anos. Ela veio perto de mim e falou assim, voz bem baixa. Sai daqui, sua bruxa velha. Eu, com a voz normal, eu sem dúvida quero ver mais de você. Muito mais. Eu não empurrei ela nem nada. Eu não falei com ela nem nada. O que tá acontecendo aqui? Uma filha da puta. Brincadeira de criança. Foi por isso que me recrutaram. Olha só isso. Pelo amor de Deus. Escuta. Tem? Bem, você trabalhou duro e perseverou. E agora nós temos... nada. A IA não está aqui. Só um transmissor enviando remotamente os dados do clube. Eu vou descobrir para onde estão sendo enviados. E você descobre como cair fora desse antro. Pode ser? Fiz uma investigação e tudo indica que a IA de reconhecimento facial foi criada pela Brocatec. Brocatec é uma das maiores empresas de software do mundo e eles nunca se metem em treta. Se for verdade que estão comprando material de chantagem dos Kelly, isso é uma bomba. Tudo que a IA coletou aqui está sendo enviado diretamente para a sede da Brocatec. Teremos que ir lá para pegar os dados. Cultura e arte. Não sou viciado em fentanil ou coisa assim. Alguém?
Boas-vindas à Broca Tech, sempre inovando nas tecnologias de softwares e IA. Foi fundada pela atual CEO, Sky Larsen, quando ela tinha apenas 25 anos. Sucesso precoce. Dá pra imaginar a sujeira toda que eles guardam lá? Dava pra acabar com essa máquina de chantagem inteira se a gente botasse tudo pra jogo. Acho que é exatamente isso que nosso amigo 404 planeja. Considere feito. Isso desligou. Olha por onde anda. Drone, comece a me seguir. Beleza. Não. Não. Tá bom? É, tá bom. Detectado recentemente nas imediações.
Muito bom. A gente está sendo vigiado. Apaga a aranha. Não gostei dessa aranha, e sim o travamento nela. Procurando a pessoa que manipulou esse bot. Não vejo ninguém. Vou checar mais pra lá. Desapareceu!
Você viu isso? Você ainda pode se render. Especialista em espingarda pronto para o combate. Tudo não está parando! Sabia disso? Vou conferir a última posição dela. A suspeita foi para aquele lado. Vai olhar. Procura por ali. Chega! Você vai morrer! Cuidado! Ir pra lá. Estão atirando! Por que está fazendo isso? Indo pra cobertura! Gente, por favor! Vai se esconder pra sempre! Ah!
Alvo atingido. Eu estou sob fogo! Ah! Acertei um tiro! Você vai ficar bem de manhã. Indo para a última posição. Ah, que se foda essa merda! Desvire ela! Eu vou checar. Tenho certeza de que ela estava aqui. Estou com um material de chantagem. Meu Deus, como as pessoas são repugnantes. Será que aquele político vai continuar pregando os valores da família depois que esse vídeo masoquista dele for a público? Vamos descobrir. Eu divulguei tudo. Maravilha.
diria que é uma compensação justa. Eu diria que esse é um trabalho ingrato, mas alguém acabou de me mandar um link valeu.mp4. Então, houve pelo menos uma gratidão. Me mostre. Você concluiu o primeiro contrato com o 404, a primeira rede hacktivista peer-to-peer da Dark Web. Eu administro a rede e ofereço os contratos. Isso é tudo o que precisa saber sobre mim. Sou Naut. E agora que tenho acesso ao seu Optic, vamos te conhecer melhor. Peraí. Você é do DedSec? Caralho, que demais! Isso é... Pronto. Assim é melhor. A sorte tá sorrindo pra nós hoje, DedSec. O mundo tá fudido. E a gente pode se ajudar pra melhorar as coisas. Eu tô em Somerset House vigiando contratos. Vem me visitar. Pra uma conversa. Fui. Tô meio cético com essa simpatia dela. Quem era aquela, Bagley? Eu procurei o nome e o rosto da Naut nos bancos de dados de sempre. E nada veio à tona. Peraí. Naut significa nada. Ai, só percebi agora. Vamos pensar com calma nisso. Melhor prevenir do que remediar. Confiar numa estranha compensa o risco que isso traz. Na minha opinião, vale arriscar. Ela parece ser uma grande fã do DedSec. E eu prefiro ter ela como aliada do que inimiga. Bom, se ela não está com o Zero Day, deve saber quem está. E se ela estiver com o Zero Day, então deve ser uma cilada. De qualquer forma, descobriremos alguma coisa. Concordo. Vamos nessa.